Mais uma vez aqui no canal Milhão, meus amigos, um canal que fala de investimentos, um canal que fala de ações, que fala de criptomoedas. E hoje para falar do quê? Falar de poupança. Você tem uma caderneta de poupança? Você tem uma conta no estilo poupança? Posta aí embaixo nos comentários então a sua experiência com relação a esta modalidade de investimento. Meu nome é Roberto Fernandes, estamos num canal de nome 1 milhão, um canal desenvolvido para compartilhar informações sobre o mercado financeiro, principalmente o mercado de ações, o mercado de capitais e criptomoedas. E se você ainda não é inscrito, eu aproveito para pedir que se inscrevam no canal pelo botão vermelho abaixo, clique no sininho para serem notificados a cada vez que eu subir um novo vídeo. Pedir o quê? Pediram um vídeo sobre poupança, um vídeo que não fosse chato, um vídeo que não fosse monótono. E eu pensei, pensei e resolvi fazer um quiz. O primeiro quiz do canal Milhão para entender um pouco sobre os seus hábitos, sobre os seus comportamentos. Os hábitos e os comportamentos dos espectadores do canal Milhão e do brasileiro como um todo. Mas o que tem a ver o quiz com a poupança? Aguardem e vocês verão. No final, vamos fazer um fechamento utilizando o quiz, baseando-se nas respostas do quiz, para falarmos um pouco sobre esta modalidade de investimento de nome poupança. Mas sobre o quiz, não se preocupem, tá? Será um quiz bem simples, com apenas duas alternativas, com perguntas muito simples e muito diretas, para entender qual é o seu perfil de investidor, qual é o perfil do senhor, da senhora, qual o perfil de investimento do brasileiro. Vamos lá então, serão 10 perguntas no nosso quiz do milhão. Pergunta número 1. Complete a música. O nome dela é? Alternativa A, Jéssica. Alternativa B, Jennifer. Pergunta número 2. Você precisa registrar um acontecimento. O que você faz? Alternativa A, você usa uma câmera digital. Alternativa B, você usa a câmera do seu smartphone. Pergunta número 3, localização geográfica. Você vai para uma cidade que você não conhece e você precisa se localizar nessa cidade. O que você faz? Alternativa A, você para na banca de jornal e compra o mapa da cidade. Alternativa B, você usa o seu celular para baixar um programa de GPS e daí conseguir se locomover na cidade. Pergunta número 4. Você quer assistir a um filme que acabou de ser lançado? O que que você faz? Alternativa A, você vai a uma videolocadora. Alternativa B, você usa o pay-per-view da sua TV por assinatura. Pergunta número 5. Você precisa pagar uma conta. O que você faz? Alternativa A, você pega a fila do banco ou da lotérica. Alternativa B, você usa o código de barras do boleto e paga pelo seu smartphone. Pergunta número 6. Você deseja saber uma notícia que acabou de sair. O que você faz? Alternativa A, você aguarda os telejornais noturnos. Alternativa B, você acessa o YouTube pelo seu celular. Pergunta número 7, você precisa vender o seu carro, o que que você faz? Alternativa A, você anuncia no jornal de domingo. Alternativa B, você coloca em algum website da internet. Pergunta número 8. Você precisa pagar alguém e não tem dinheiro no momento. O que você faz? Alternativa A, você dá um cheque para ele. Alternativa B, você programa o pagamento da sua conta para a conta dele no Home Bank.
Pergunta número 9. Você está na rua e precisa tomar nota de algo. O que você faz? Alternativa A. Você pede caneta e papel para alguém. Alternativa B. Você tira uma foto com a câmera do seu smartphone e resolve a situação. 10ª e última pergunta. Após um longo mês suado de trabalho, sobra para você alguns reais. O que você faz? Alternativa A. Você põe logo na poupança. Alternativa B. Você investe esse dinheiro. É aí que eu queria chegar. Mas antes eu quero perguntar como você foi no primeiro quiz do milhão. Põe aí embaixo nos comentários quantas vezes você respondeu a alternativa A. Se você respondeu mais que uma vez a alternativa A, eu começo a me preocupar com você, porque você precisa se atualizar urgentemente. Bom, meus amigos, brincadeiras à parte, mais uma brincadeira com fundo de verdade, e eu gostaria assim de discorrer um pouco com vocês sobre os hábitos, sobre os comportamentos dos brasileiros nesse novo século, nesse novo milênio. E isto também cabe aos investimentos escolhidos pela maioria da população brasileira, que é a poupança. Quero falar bastante sobre esta modalidade de investimentos. Eu não sei a idade de vocês, mas eu vou contar uma historinha para vocês que eu ouvia da minha mãe e do meu pai, sobre um tio velho que guardava dinheiro no colchão. Eu não sei se você ouviu uma história parecida como essa, mas o meu pai tinha um tio-avô que guardava o dinheiro embaixo do colchão, e eu me lembro que sempre meu pai contava essa história para mim. E eu, na época, achava uma história muito antiga, muito velha. Pergunta para vocês: será que nós, conscientemente ou inconscientemente, não usamos o modelo do velho tio para guardar dinheiro, mas desta vez o nosso colchão é a poupança? Se tornou a poupança? É para pensar, hein? Mas o que de fato há de errado em usar a poupança como uma modalidade de investimento? Bom, meus amigos, toda história tem seus pontos positivos e seus pontos negativos. O ponto positivo é que você está conseguindo guardar dinheiro. Isso é uma boa. Mas, por outro lado, se você usar a poupança como uma modalidade de investimento rentável, você irá perceber que a performance da poupança nos últimos anos tem ficado inferior a outras modalidades de investimento disponíveis no Brasil. Então aí está o verdadeiro ponto negativo de se investir o dinheiro em poupança. Mas se é uma verdade tudo o que eu acabei de falar para vocês, eu tenho uma pergunta. Por que você ainda continua na poupança? Ou melhor, por que a grande maioria da população brasileira nesse início de século ainda continua escolhendo a poupança como a melhor modalidade de investimento, ou a mais preferida de toda a população brasileira? Eu fui pesquisar sobre esse fato para tentar entender esse comportamento do brasileiro, e eu descobri um monte de coisa interessante, coisa legal sobre a poupança, e eu quero dividir com você neste vídeo. Quando eu começar a falar sobre poupança, você vai se lembrar do quiz que você acabou de responder há pouco nesse vídeo. Você entende que a poupança é uma modalidade de investimento velha, ultrapassada, antiga? Eu acho. A começar pelo nome da modalidade de investimento, caderneta de poupança. Você sabe o que é uma caderneta? Para mim é um termo muito antigo. E aí, segundo as minhas pesquisas, eu fui observar, pesquisar quanto que a poupança nasceu no Brasil. Quem implementou a poupança no Brasil? E vocês não irão acreditar. A poupança, ela foi instituída no Brasil, sabe em que ano? Em 1861.
1861, não é 1961, hein? Que já seria velha. É 1861. Sabe por quê? Quem criou a poupança aqui no Brasil? Dom Pedro II. Dom Pedro II criou a poupança para incentivar as pessoas das camadas sociais mais pobres a investirem, a guardarem dinheiro na época. Guardarem até 50 mil réis. Não é reais, é 50 mil réis, é da época do Dom Pedro II. Pergunta para vocês, você ficou assustado? Então por que você ainda está na poupança? O que te prende na poupança? Você falar que o seu dinheiro hoje está aplicado numa caderneta de poupança é tal qual você falar que vai entrar em contato comigo via telégrafo, sendo que nós estamos no YouTube, nós estamos num canal no começo do século XXI. Bom, você não tem que estar tão preocupado assim, porque você não é o único que está na poupança. Aproximadamente 70% da população brasileira que consegue juntar um pouco de dinheiro ao final de cada mês o faz em uma caderneta de poupança. Mesmo com o advento do Tesouro Direto, das ações, das criptomoedas, dos títulos públicos, dos debêntures, dos LCIs, dos LCAs e de tantas outras modalidades de investimentos, muito mais rentáveis em sua maioria que a poupança, que apenas repõe a inflação do período, isso quando consegue repor. É importante, imperativo, que você reveja os seus conceitos, no caso de você ainda estar colocando seu dinheiro em uma caderneta de poupança. Meus amigos, eu fui pesquisar os motivos que levam uma pessoa hoje em dia a colocar dinheiro numa caderneta de poupança. O pior, abrir uma caderneta de poupança para o filho pequeno que tem 5 anos ou que acabou de nascer, pensando que está fazendo um grande negócio, né? Você está apenas acumulando dinheiro para ele, onde você poderia usar esse dinheiro para multiplicá-lo, para fazer mais dinheiro com o dinheiro. Mas as pessoas geralmente respondem o seguinte: eu estou na poupança por uma questão cultural. Perfeito, né? Também, né? A modalidade de investimento de 1861 é uma cultura, de fato, instaurada no país, né? Segundo, a acessibilidade. Muitas pessoas veem a acessibilidade da poupança como algo que as atrai. E o terceiro motivo é a praticidade. Sempre que você vai abrir uma conta corrente, o seu gerente fala assim: você não quer aproveitar e abrir uma poupança? E aí fica muito cômodo, não tem nenhuma taxa inerente, né? Nenhuma taxa no final do mês, e você acaba por abrir uma caderneta de poupança. Mesmo após o advento das criptomoedas, da bolsa de valores, das corretoras independentes, acreditem, o brasileiro ainda persiste nessa forma arcaica de investimento financeiro, acreditando que está num ambiente propício a multiplicar o seu dinheiro, mas na verdade não está. Poupança é um dos piores investimentos que você pode considerar nos dias de hoje. Por outro lado, existem pessoas que dizem o seguinte: ah, mas outras modalidades de investimento é difícil. Meu amigo, se você é adulto, você ainda acredita que existe dinheiro fácil? Vai aprender, estude. Esta é a dica maior do canal Milhão para você que está nessa situação. Os conceitos mudaram e você precisa se atualizar. Principalmente se você respondeu mais de uma alternativa A no quiz que nós fizemos aqui hoje no canal Milhão, ok? Se você ficou irritado, se você ficou irado com esse vídeo aqui, que bom, eu atingi o meu objetivo. Se você ficou com a pulga atrás da orelha, então estou muito feliz porque eu consegui atingir o meu objetivo, que é tirar você da zona de conforto. Vamos começar a investir em criptomoedas, vamos começar a investir em debêntures, em tesouro direto, em LCI, em LCA, em ações. Você precisa se atualizar e você precisa colocar a tecnologia que está disponível atualmente, muitas das vezes na palma da tua mão, como por exemplo o seu smartphone, para multiplicar o seu dinheiro.
Amigos, hoje eu acho que cumprimos a nossa missão, que era falar um pouco sobre a poupança e tentar tirar você desta modalidade de investimento arcaica, ok? Então vamos abrir a mente, vamos começar a entender as corretoras, vamos começar a entender outras modalidades de investimentos que está na palma da tua mão e que você ainda não começou a enxergar. Ficamos por aqui. Se você curtiu esse vídeo, comente esse vídeo, compartilhe esse vídeo. Tem uma conta em poupança? Comenta a sua experiência então. Tá ficando rico na poupança? Põe aí embaixo nos comentários então. Inscreva-se no canal, dê um like, compartilhe esse vídeo. E até a próxima, meus amigos. Tchau, tchau!